Água no fogo. Aí, o porcão de pobreza tá ali já esperando. Vai levar pra casa. E o outro tá atrás de namorar. Tá vendo como é a vida? Olha o tamanho da molezinha, galera. Porquezinha, pé dura, gorda. Tudo gordo aqui. Aqui não tem bicho magro, não. Tá dando um banho no bicho aí, Arleto? É, um banhozinho pra nós pelar, né? Trocar o cabelo dele. É, trocar o cabelo. Ah, trocar o cabelo, tá certo. Dá quantos quilos? Dá mais de 50 o bicho? Eu tô querendo 50. 50 quilos. Eu tô querendo 50. Olha, 50 quilos de carne de porco, seu presente. Ei, é usar meu porco. Tá bom, tá bom o presente? É usar meu porco, lógico. Ei, se tu pensava que eu ia dar o quê? Ei, mano, não, tu falou assim, não. Eu vou lhe dar seu presente lá na fazenda. Pensar que é na camisa. Macho, ele vai querer me dar uma galinha, ou um peru, né? Eu pensei que tu tava frescando. Uma camisa do Fortaleza, que eu ia dar a camisa do Fortaleza. É doido, essa camisa do Fortaleza eu queria, não. Já ganhou um porco, ué. Olha, pega aí. Agora tá gordo, chega tá, né? Gordo. Já conhecia a vaca comendo coisa, camaleão. Mas, gente, não.